conheço essa pessoa. Olha lá, dá para ver direitinho. Bem transparente a água. Olha lá. Até foi pela água, amor. Vem. Fica bem mais fresquinha, né? Tá. Olha que beleza de água. Quantidade de peixe. Aqui eu acho que devia ser um pia, será? Alguma coisa? Não. Caramba, é muito peixe, gente. Olha. É. Ai, quantidade de peixe. Yeah. Beleza. Aí, gente, vida boa essa. Aí. É muito raso. Não, sabe não. Ó, oh, vai virar isso, garoto. Tá bom. Chega, sai daí. Tá abusando muito dos outros. Pula da escadinha.
sozinho? Ai, ai. Sombra. Ai, acho que não dá pra ver, não. Tá. Tá fazendo uma sombra, tem que ser ao contrário. Aqui, peguei. Olha lá. Engraçado, tá agarradinho ali na pedra. Bye.